Oke guys, ini adalah pertandingan prediksi antara PSG melawan Bayern Munchen di final UEFA Champions League dini hari nanti ya. Di sini menggunakan level legend Com versus Com. Jadi selamat menyaksikan guys, oke? Okay? Unidas todas as condições para ser uma noite especial, muito especial. E por isso vamos lá ver que tal corre. Verdadeiro monumento ao futebol este estádio. Prestígio é coisa que não lhe falta. E a bola já rola. Bernat. Neymar. Bernat. Uma corrida forte pelo flanco esquerdo. Passe comprido do guarda-redes. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Muito bem, Sérgio Rico. Foi uma defesa com D grande. Foram precisos muitos minutos para ele faturar. Ele é uma presença enorme no desenho tático desta equipa e depois consegue fazer isto. Tem uma oportunidade e não falha. Pressão infrutífera por parte dos defesas. Até parecia que nem estavam ali para atrapalhar. Jerome Boateng mostrou grande vontade de levar este lance até ao fim. Os defesas tentaram travá-lo de qualquer forma, mas ele foi demasiado pesado e explodiu para a baliza até fazer o gol. O Paris Saint-Germain entrou logo a dormir. Ander Herrera. Di Maria! Jogou-se muito com o corpo neste lance. Lewandowski. Ander Herrera. É um passe de qualidade. O Mbappé tira para o golo. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Jerome Boateng procura distribuir mais na frente. E a bola vai para diante. Foi lá recuperar o que é dele. Marquinhos. Vira o flanco do jogo. Lewandowski. Passe para trás para o guarda-redes. Kimpembe. Leandro Paredes. O Paris Saint-Germain mesmo assim recua, mas isso deve ser instrução do banco. Sofrer outro golo nesta altura pode ser fatal. Neymar salta para encontrar a bola. Falta o arco no cabeceamento. O Bayern Munique deixou muito espaço aberto no flanco. Faltou pressão, entrejura, uma defesa mais entrosada e permitiu um cruzamento muito perigoso. Bernat.
Ander Herrera. E sai um passo longo lá para frente. Munier ganha a bola na zona defensiva. Jérôme Boateng marcou por uma vez nesta partida. Jérôme Boateng mete a bola mais à direita. Gnabry pode criar perigo. Fez magia com a bola. Goretzka pode criar perigo. O adversário foi possante. Gnabry pode criar perigo. Thiago. Gnabry. Goretzka com um espaço no flanco. Thiago Silva manda a bola para longe dali. Goretzka. Müller. Thiago já fez uma assistência neste jogo. O cruzamento é próximo. Olha o remate. Erra o alvo. Entrou na posição, conseguiu receber a bola, virar-se para a baliza, mas depois falhou o mais importante, o golo. Thiago Silva. Marquinhos. Bernat troca o flanco. Alaba. Jérôme Boateng vira para a direita. Será que a bola vai chegar até ele? Que grande jogo de pés. Intercepta o passe. Vai sair o tiro. Que grande golo! Isto sim é um golo! Ampliam a vantagem para 2 golos. É um contra-ataque daqueles que vêm nos livros, de manual. Um futebol rápido, direto à baliza. Tudo perfeito. Está 2-0. Esta equipa continua a trabalhar muito bem. Conseguiu solidificar o seu sistema de jogo e este segundo golo é um prémio merecido. Chega Ander Herrera. Meunier. Di Maria. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. Penteou bem a bola. Meunier. Joga para o flanco. Di Maria. Leandro Paredes. Lewandowski. Müller. Di Maria. Bola no espaço. É perigoso. Meunier. Di Maria pode criar perigo. Ali na garra, sem perder a bola. Vai tentar o cruzamento. E apita para o final da primeira parte. E o que achas desta primeira parte? Bom, Pedro, eu acho que têm tudo a ganhar se entrarem a pressionar com um bloco mais alto. Se recuperarem a bola nesses momentos... O árbitro marca o início da segunda parte.
estou numa situação muito perigosa. Se sofrem mais um golo, mais vale tirar as chuteiras e voltar para os balneários. Lewandowski abre no flanco. Bola até parecia mais redonda. Levanta a bola. Di Maria. Marco Verratti. Muda o flanco de jogo. Neymar. Marquinhos. Passe longo à procura de alguém. Marco Verratti consegue colocar em Meunier. Pode cruzar. Recebe em boa posição. Foi um bom trabalho defensivo. Obrigou o atacante a receber de costas para a baliza e depois não o deixou virar para rematar. Mbappé aproveita o flanco. Um drible inteligente. Paredes. Di Maria. Meunier. Chegamos aos 60 minutos de jogo. Leandro Paredes. Leandro Paredes. Mete a bola na esquerda. Thiago. Perisic procura alguém na frente. Tentaram trabalhar o lance a partir de trás, mas na verdade nunca conseguiram progredir. A jogada volta à estaca zero. Passe longo lá para a frente. Jerome Boateng. Jerome Boateng mete mais para a frente. Perisic. Marco Verratti consegue meter o pé à bola. Vira o flanco do jogo. Paredes. Bernat. Neymar com a bola. Neymar cruza. E o perigo vai para longe. Por isso já é assinalado livre. Alaba. Goretzka. Müller. Entrega mais à direita. Gnabry consegue penetrar pelo flanco direito. Recebe a bola em Müller. E tenta jogar comprido. Podem lançar o contra-ataque. Bernat. Leandro Paredes. Marco Verratti. Marco Verratti coloca na direita. O jogo está interrompido e parece que vamos ter mexidas. É uma boa decisão do treinador. Ele percebeu como estava fisicamente o jogador. Thiago Silva, possando a recuperar a bola. Mbappé vira o jogo mais à esquerda. Goretzka foi mais forte que o adversário. Jerome Boateng. A equipa não conseguiu dominar o jogo, está a perder. Agora tem que tentar uma reviravolta histórica. Bola fora, é lançamento. Müller. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Thiago. Jerome Boateng. Goretzka tenta colocar nas costas.
Kurzawa. Marco Verratti. Meunier. Troca o flanco. Pavard. Alaba. Alaba mete a bola na esquerda. Procura alguém mais adiante. E a bola regressa ao guarda-redes. Aí está o apito final. O Paris Saint-Germain precisava de fazer mais para ganhar o jogo. Garra, determinação, talento, nada disso importa quando o gol não acontece. O que achaste desta partida, Luís? É importante saber jogar bem pelos flancos, mas pelo corredor central muitas vezes é que se encontra o melhor caminho para a baliza. Os flancos são muito importantes, mas é no jogo interior que se controla o jogo. À equipa faltou muito esse posicionamento.